tá chorando por quê? Se você tem medo de cuidar de você e jamais se esquecer, ele sabe de tudo que você está passando e mandou te dizer que ele está cuidando. Não chore, quem cuida de você não dorme. Levanta, tem muita gente que te ama. Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar